várias missões dia, ligado? As missões, tudo isso. Sebo 4, Legião Terrorista. Oi? Saco. Liba. Saco de novo. É a geração 80. Mundo boa. Avenida Brasil. Cartão postal aí do Sharpie. Vários nomes da antiga aí, ó. Smal, Foz, Faca, Sarará. Só amigo aí, ó. Dino, Touro. Foi isso aí, pô. Fiz aí pro amigo aí do restaurante aí. Tranquilão. Avenida Brasil. Esse aí é o Cebão. Tá ligado? Cebinho. Dona Ciba. Tá ligado? Vários porradão aí. Sempre representando. Faz o nome do Cebo. Aí, tá ligado? E vamos se vamos. Muitos, vários nomes aí. Várias pedras. Os caras do antigo. Geração 80. Geração 80, legal. Representando. Os manos aí, ó. Começando. Aí, só antiga também, 9 e 8. Vários porradões aí, vários tintão. Mano Glauco, o mano cara aí, agora é LT, caro. É isso aí. Aí nome antigão aqui, Picólomo, da antiga legal. Relíquia, relíquia. Só relíquia. A irmã aí, ó. Andy, Cano, Touro. O nosso amigo aí. Antigo aí, ó. Kaluk, Titã, Bolt. Isso aqui é uma viagem do Sharpie. Com a família. E Sebo de novo. Ó, mano Lu. Entendeu? Mano Ava. O Cebo de novo, ligado? Cebo, Pipoque, Broa, é, mas não é o Broa da antiga, não, sabe? Vários porradões. Isso aqui já indo o Acari, já, tá ligado? Fala aí, o que tu acha do mano Cebo? Fala aí, gato. Vários nomes. Tu viu aonde o nome dele? Vários lugares. Vários lugares, é isso aí. E aí, Cebinho? Fala aí, fala tudo. O quê? Isso aí é o Cebinho. Tá ligado no mano Cebo? Uhum. É isso aí, né? Representando. Vários grafite. Mas não dá não, geração 80 é geração 80. Geração 80 é geração 80. Tem pra ninguém. Vamos chegar aí, vou mostrar aí outro paredão, outro porradão aí da antiga, legal, representando. Isso aqui foi com o mano Pico da antiga, parceirão. Cadê Cebo? Do mano Pico, mano Pico, LT, geração 80. Vários nomes aí, olha lá, LT ali, 89, sumindo.
desci de novo, andando. Porra, só porradão, esse tarão do antigo. Só sinistrão. Neg. Cara, mano, o cara aí de novo. Porra, só antigo. Essa é a parada. Só antigo legal. Mano, mano representando legal. Molecada. Só bagulho doido legal mesmo. Só representação. Amigo touro, pegou lá em cima. Só representação G80. Mano, aqui sebo. As missões aí na parada. Tem mais, vou mostrar mais um porradão aí. Diz o nome aí da antiga. Esse paredão aí ali, enfim. Ó, porradão aí, velho. Para a sequência. Mas por enquanto não pode não, que tem gente na escolta. É o Acari, tá ligado? É adulto do Acari. Mostra aí os amigos aí. Amigo da antiga. Está aí o mano Zag, Tag. Vários nomes, olha lá o mano Ava. Lá do viaduto da Carita. Tá ligado? Valeu então.